Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, dou boas-vindas e, claro, aloha! Bem-vindo à família Ho'oponopono. Bom, hoje nós temos um tema muito especial, nós vamos falar de Ho'oponopono. E nesse tema, é claro, tem muitas pessoas que me perguntam: Paulo, você começou a aprender Ho'oponopono? Há quantos anos você tem essa jornada? Bom, minha jornada de Ho'oponopono começou no ano 2000. E eu comecei a estudar runa, porque o Ho'oponopono não era extremamente difundido. A gente usava outras práticas, como o caso da apreciação e algumas outras, dentro do estudo da runa, que é a filosofia que tem o alicerce, que alicerça o Ho'oponopono. Muito bem. Aliás, você quer aprender mais sobre esse tema? Acha ele enriquecedor? Acredito que ele vai fazer a diferença na tua vida, como inclusive faz diferença na vida de milhares de pessoas. Então, aqui embaixo você vai ver nosso WhatsApp. Entra no nosso canal, vem aprender conosco. Nós falamos sobre energia, Ho'oponopono, relacionamentos, motivação, vários e vários temas que só tem enriquecer a nossa vida, ajustados com essa filosofia que é a filosofia runa, filosofia do Ho'oponopono. Bom, hoje eu trouxe algo interessante aqui, porque quando você fala de Ho'oponopono, eu falo em limpar memórias, não é esquecer. Esquecer é outra coisa, esquecer é amnésia, é lobotomia. Na verdade, o que nós temos aqui é limpar memórias. Uma memória faz parte da tua história, não dá para descartar ela. Eu vou limpá-la, porque ela está impregnada com alguma emoção, alguma crença, algo negativo, que inclusive percorre até você hoje e impacta na tua vida atual. O que significa? Que minha vida muitas vezes pode estar travada por questões lá de trás, de memórias que eu não corrigi. E hoje eu tenho consciência de que eu posso fazer isso e através do Ho'oponopono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Não adianta apenas realizar a prática do Ho'oponopono. Como eu falei anteriormente, tudo que eu vou fazer, eu preciso saber por que eu estou fazendo isso. Eu falo essa palavra, qual o motivo? Para onde está direcionado? Com quem eu estou falando? Nós temos vídeos específicos extremamente esclarecedores disso. Na comunidade, que é gratuita, você recebe o nosso aplicativo, você entra, aprende Ho'oponopono. Temos até curso especializado, se for o caso. Muito bem. Mas tem alguma coisa a mais dentro das práticas runas havaianas ancestrais? Tem. Tem uma prática para proteger você do mal, da negatividade. A negatividade está presente? Sim, tem pessoas que têm inveja, tem pessoas que olha você, compara, quer competir, que é o pior. Às vezes isso acontece. Somos seres humanos, tem várias pessoas em estágios de evolução diferente. Tem pessoas que não quer só o bem. Às vezes ela quer prejudicar, acha que prejudicando ela está ganhando. Isso às vezes acontece até em trabalho, né? Você vai no trabalho, na profissão, isso acontece. Então, eu tenho uma prática para me proteger do mal e da negatividade. Chama Kamalu. Kamalu, separado. É ótimo essa prática, porque me liberta de toda a negatividade. Eu vou explicar uma coisa para você. Quando a negatividade pega em nós, quando você está na mesma sintonia, na mesma frequência daquilo que a pessoa está vibrando. Então, você vê, a pessoa está vibrando mal, mal querer, inveja, ciúmes, negatividade, que é o pior para você. Se você tiver nessa mesma energia, lá embaixo, com medo, insegurança, incerteza, vergonha, tristeza, se você tiver na sintonia dessas energias, a mesma frequência se une e você acaba recebendo. Isso daí é uma permissão. Concorda comigo? Eu permiti. Eu peguei porque eu permiti. Então, eu tenho que me prevenir. Para isso, a gente usa o Kamalu. O que é o Kamalu? Você não vai encontrar nada sobre isso, porque é um estudo que a gente fez muito profundamente sobre a runa e práticas que existem dentro da filosofia runa. São práticas espirituais. E é muito simples, respiração, visualização, e aí de repente a tua energia, nós falamos sobre energia
algumas semanas atrás, no nossa comunidade, por isso eu convido você a participar. Então, quando eu mexo essa minha energia, modifico a estrutura, é claro, eu crio um escudo, que é o que os havaianos falam, o escudo Kamalu. Perfeito? Dá para mim praticar? De uma forma bem simples, muito simples. O que vai trazer para mim, Dr. Paulo? Primeiro, bem-estar. Bem-estar mental, emocional. Segundo, paz interior. Você sente a paz aqui dentro de você. Terceiro, autoconfiança aumenta. Se a minha autoconfiança aumenta, não tem lugar para medo, para dúvida aqui, não. Você está blindando-se disso. Perfeito. Segurança. Eu crio um sistema de segurança. Isso é ótimo. Estou seguro daquilo que eu vou fazer, que eu vou praticar o bem, o melhor. E por final, a proteção, o escudo. Muito bem. Isso é alguma coisa esotérica? Não. Aparentemente parece, né? Mas não. Eu estou expandindo a minha luz interior. Minha fagulha divina, minha essência que está aqui dentro. Ó. E eu vou, nessa expansão, vibrar melhor. E me desconectar. E me proteger de tudo que é negativo. Então vamos lá. São 5 passos que eu deixei aqui anotado. Primeira coisa, muito simples. Eu vou lançar depois um vídeo bem simples da prática. Você pode acompanhar pelo vídeo e fazer tua prática diária. Simples demais. Extremamente positivo. Lembrando que essa técnica Kamalu é para mim. Para mim. No nosso site, lá na comunidade, nós vendemos um CD online, digital, custa R$15. Que é a Proteção do Lar. Proteção do Lar tem 2 áudios especializados, que eles fazem a proteção do lar. Eu tenho que colocar esses áudios em cada ambiente. Muda a estrutura energética do ambiente. É isso aí. Mas hoje nós vamos fazer para mim. O importante é para mim. Ok? Então vamos lá. Kamalu. Primeira coisa. Encontre um lugar aí que você esteja tranquilo. Que você possa se concentrar. Porque sempre quando eu vou aplicar uma visualização, a gente inclusive tem curso gratuito para isso. Você pode pedir na comunidade também. Quando você faz visualização, eu preciso, nada mais do que justo, ter um lugar calmo e tranquilo. Então, primeiro isso. Segundo, vou relaxar o corpo, vou relaxar a mente. Como é que eu relaxo isso? Respirando. Inspira pelo nariz, retém, solta pela boca. Naturalmente. Faz isso de 3 a 7 vezes. Nesse intervalo. E aí, ó. Natural, tem que ser natural. Eu faço 3 a 5 vezes, 7 vezes, para me sentir relaxado. Isso é importante, quer dizer, eu estou entrando no relaxamento. Terceiro, eu vou fazer o processo de visualização. As pessoas falam assim, imagine uma luz, quer dizer, visualize uma luz. Você pode fechar os olhos e imaginar ao seu redor um escudo de luz branca. Essa luz é a tua luz interior, só que ela está expandindo. É uma luz branca que começa, vem ao seu redor e forma um escudo de proteção. Luz branca. Fecha os olhos, mentaliza isso. Tenta manter na mente o máximo que puder. E aí, é claro, eu quero que você sinta a energia desse escudo que está protegendo você. Mais interessante é que às vezes você pode colocar no ambiente uma música bem suave, bem tranquila, que além de te remeter a esse momento de relaxamento, também pode te auxiliar na visualização. Uma música bem suave. E sempre que puder, escuta essa música depois, porque eu estou ancorando o sentimento que eu estou sentindo de paz e tranquilidade com a luz, com a música. E aí depois, em outro momento, quando eu precisar, eu toco a música, uso essa música e eu sinto novamente tudo isso. Fica muito mais fácil eu induzir a repetição. Deu para entender? E aí, o que eu vou falar? Um mantra. Eu sou protegido. Eu sou protegido. Eu sou protegido. E falo várias vezes. Várias vezes. Várias vezes, até você se sentir bem,
você se sentir confiante, com fé, com segurança e aquela paz invadir você. Aí você respira no final e diz, está feito. É muito simples e muito prático. Então, para momentos da nossa vida que você está sentindo, tem uma dificuldade lá no trabalho, tem uma dificuldade lá na família, tem uma dificuldade, um desacordo aqui com meu companheiro, então eu preciso mudar minha energia, preciso colocar um escudo de proteção. Nós temos, às vezes, várias situações que é necessário a proteção para a negatividade. E, às vezes, é necessária a proteção para o mal, que algumas pessoas, infelizmente, num nível de consciência inferior, elas, é claro, acabam levando para você. É. Então, importante hoje a gente entender a prática do Kamalu. É única, hein? Você não vai encontrar nenhum vídeo a respeito disso. Demorou muito tempo, inclusive, para eu poder liberar isso daqui. Então, gostaria que você, com calma, com tranquilidade, fizesse a prática, fizesse a experiência e vê como você se sente. Depois volta aqui, olha, nos comentários e troca a informação. Comenta aqui conosco. Kamalu, uma prática dentro da filosofia runa, a filosofia do Ho'oponopono também, que traz essa proteção tão necessária nos dias de hoje. Então, espero que você tenha apreciado. Encontro você lá na nossa comunidade para aprender muito mais, né? Cada técnica que nós aprendemos, cada vez que nós evoluímos, crescemos de consciência, a gente se conecta, é claro, às boas energias. Isso muda a estrutura da nossa vida. Então, segue aí a dica para você e eu encontro você no próximo vídeo. Então, é claro, aloha! Olá, seja bem-vindo. E deixe-me te apresentar as nossas imersões. O que afinal são imersões? Bem, são aulas breves, um mini curso, mas com um diferencial. São rápidos e vão direto ao ponto. Tem soluções práticas e muito realistas. Tudo muito bem focado e bem estruturado. São videoaulas ou audioaulas pré-gravadas. Você faz no seu ritmo, no seu tempo. Se você procura hoje decidir por algo, resolver uma questão ou mesmo solucionar um problema, esta é a melhor opção para você agora. São 4 imersões disponíveis até o momento. Primeiro, as chaves da prosperidade. São 10 dias de aprendizado financeiro bem prático. Você vai arrumar a sua vida e fazer as pazes com dinheiro. Tem procrastinação, uma imersão para organizar aí a sua vida. Chega de deixar as coisas, ou mesmo a sua vida para amanhã. Porque afinal, a sua vida acontece agora, nesse momento. Temos também a imersão renda extra, onde explicamos passo a passo como fazer seu plano de negócios. Assim, você vai acertar no alvo e criar a independência financeira. E nossa última imersão, os 12 passos de cura do Ho'oponopono tradicional. Você vai aprender passo por passo como realizar a cura de doenças emocionais, físicas, vícios, desacordos em família e repetições que vêm ocorrendo em sua jornada. Tudo com a extraordinária técnica do Ho'oponopono. Tudo bem simples, bem prático e funcional. Sem contar que temos mais de 20 cursos terapêuticos também. E os cursos são de profundo impacto e têm o poder de mudar a sua vida, a sua percepção do mundo, além de te proporcionar uma incrível transformação para a sua jornada, para a sua vida. Vem participar conosco. Peça informações aqui no nosso canal WhatsApp. Nós temos 40 anos de experiência na área da saúde para compartilhar com você. E a grande novidade, agora você pode fazer a sua imersão a qualquer momento, qualquer lugar,
Ela está em nossa plataforma de cursos. Basta realizar o pagamento e você terá acesso a todo o conteúdo, sem precisar esperar nem mais um segundo. Então, vem conosco.